Apertem os cintos. O homem é uma criatura matadora, como os demais. Negar isso, recusar este aspecto de sua alma, só lhe trará o mal que a covardia causa. Mas aceitem e encontrarão um poder maior em seus corações. Um poder que sempre triunfará sobre o mal. Rolas, remixes, tránsitos, baro, cuscas, escuadras, promos, trocas, pases, gallos, putazos. Y aquí, cabrones, los más chingones. Esto es Radio Santa Blanca. Aquí é Anilha Flores, a Miss. Se é uma buchona como eu, as pessoas chamaram você a vida inteira de Mandona. No meu caso, a minha mãe foi a primeira pessoa que me chamou de Mandona. Depois, foram os outros ninhos na escola. Conforme eu fui crescendo, foram os namorados, os colegas de trabalho. Vamos ser sinceros, a minha mãe nunca parou de me chamar de Mandona. As pessoas dizem isso porque esperam que uma mulher seja agradável e delicada. Ou seja, há até algumas mulheres lá fora, mulheres bem-sucedidas, que querem banir a palavra Mandona. Mas as pessoas que estão insatisfeitas sendo agradáveis, que não agem como Mandonas, mesmo que não gostem da palavra, não conseguem o que querem. Elas não ganham milhões de dólares por mês enviando produtos para todo mundo. Elas não têm hacienda ou centenas de sicários prontos para morrer por elas. Então, chicas, sejam mandonas, bem mandonas, se você for na vida. E não na cabu. É melhor não assustar o alvo. Mudem para supressores. Eu estou vendo o alvo. Vamos avançar. Ok, estamos bem. Puta que pariu! Já acabamos? Merda, eu fiquei bem animado lá. Estão em alerta. Limpo aqui. Puta, já está. Entrego as armas. É o seguinte, imbecil. Me responde ou te meto uma bala nas tripas e te deixo pra morrer na merda. Lo entiendes? Relaxa, cabrón. O que você quer? Amaro, onde encontrou ele? É sério? É disso que se trata? Tranquilo. Ele tá na fazenda Atoyo. Vai em frente. Daí vai ver o que fazemos com quem fode com a gente. Gente como você. A gente tem que acabar logo com isso. O Amaro já é velho. Não vai durar sob tortura. Merda, se eles estão com ele nessa há um tempo, é grande chance de ele já estar morto. Talvez, talvez não. O Amaro é grande no movimento rebelde. O cartel vai manter ele vivo o máximo que puder para descobrir o que ele sabe. Não podemos arriscar nada. Tem muita coisa em jogo nisso aqui. Vamos lá. Legalização.
Vamos andando. O cartel não vai ficar esperando a gente rastrear e resgatar o Amaro. Quanto dela podemos produzir? Nosso melhor aliado na luta contínua contra a legalização. O estigma contrário à nossa antiga tradição é o cartel Santa Cruz. O cartel já emprega muitos de vocês. Muitos de nossos vizinhos vêm sendo ajudados pela Esperança Santa Branca. Bem que eles fizeram o nosso país em negado. Apoiem os afiliados locais do Santa Branca. O Santa Branca é o parceiro da Bolívia na manutenção das nossas tradições. Chegando na fazenda Toyo. Lembre-se, muitos desses sicários são ex-militares. Identifiquem seus alvos. Se o Amaru for morto por uma bala perdida, a operação regicida vai acabar sem nem ter começado. Vamos. Nós cutucamos a colmeia. Sei que alguém me escuta, cabrones. Sei que estão aí. Que escutem bem. Porra, não perdona. Abrindo fogo. Tem um estojo de armas aqui. Acho que foram todos. Você é o Amaro? O que sobrou dele, né? Vem, vamos tirar você daqui. Nessa. Pra onde vão me levar? De volta pros seus amigos. Então se espacataram e fez o acordo com os malditos estrangeiros, pivete imbecil. Resolva isso com eles, senhor.